Sejam todos bem-vindos a mais uma reunião da Clínica Obstétrica da Residência de GO da MEAC. É um prazer ter todo mundo aqui. Hoje a gente vai conversar sobre colo curto na gestação. A gente vai ter o prazer de ter o Dr. Felipe Santiago conversando aqui com a gente sobre isso, né? Ele é ex-residente da MEAC, onde esteve trabalhando até há bem pouco tempo. Atualmente faz assistência de obstetrícia e ginecologia, assim como é preceptor, né? Em outras maternidades, no Hospital da Mulher. E tem título de especialista em GO e em ultrassom, ginecologia e obstetrícia. Quem encontra com ele em maternidade ou em grupos de WhatsApp tem a certeza de que ele está sempre bem atualizado, então eu fico certa de que essa noite vai ser uma noite muito, muito rica e muito prazerosa. Obrigada por aceitar nosso convite já desde então de participar dessa reunião, Felipe. E é com você, e todo mundo aí, principalmente a residência, né? Fique bem à vontade para perguntar. Eu vou tentar organizar as perguntas. Podem perguntar no chat ou ao fim da aula. Podem se pronunciar mesmo, falar. Eu vou tentar organizar isso para deixar a discussão ainda mais rica. Com você, pode ir, Felipe. Ok, Sinara. Sinara, antes de tudo, eu queria agradecer o convite. Como você mesmo falou, até há pouco tempo atrás eu estava na maternidade escola. Há 3 anos eu tive que sair por motivos pregatícios. Então, infelizmente, tive que sair desse local, um local onde eu fui interno, fui residente. Desde 2004 eu estava na maternidade escola. Até há 2 anos atrás, e além do aprendizado que ela pôde me proporcionar, ela me proporcionou talvez conquistas muito mais importantes, que foi a possibilidade de dividir consultório com o meu chefe, que é o Dr. Edson, tá operando com um professor de cirurgia, que foi o Dr. Nogueira, tá fazendo dividindo consultório com um ex-interno meu, que é o George. A gente foi quase residente junto. Então, assim, é com grande satisfação que eu venho conversar um pouco e tentar trazer um pouco de experiência para essa sessão clínica da maternidade escola. Antes, vamos conversar um pouco sobre colo curto na gravidez. A ideia é tentar ser o mais prático e baseando todo o conhecimento em evidência científica. E que no final a gente possa pelo menos ter uma ideia de como conduzir em cada situação as pacientes que apresentem colo curto durante a gravidez. Antes de tudo, está passando? Não está passando aqui. A prematuridade, todo mundo já sabe que é uma patologia, é um evento que causa muito, muito mesmo, muitas complicações no recém-nascido. É a principal causa de morte neonatal precoce. Ela aumenta muito a incidência de síndrome do desconforto respiratório no recém-nascido. Além disso, ela também tem sequelas a longo prazo para as crianças. Então, o que a gente puder fazer para tentar diminuir esse evento é extremamente importante a nível de saúde pública. Tá? Então, por isso que a gente tem que conversar um pouco sobre o colo na gravidez. O parto prematuro, ele envolve uma gama de fatores, desde alterações do colo, como doenças maternas, alterações de extensão uterina, tipo gemelaridade ou polidrâmio, fatores infecciosos e até o próprio nível socioeconômico pode estar relacionado com a incidência de partos prematuros. A gente vai trabalhar basicamente em cima dessas três fatores superiores, que é o parto prematuro prévio, o colo curto e a insuficiência cervical, e que geralmente eles são intercalados. Raramente isso vem isolado. Então, vamos tentar conversar um pouco e tentar descobrir como é que a gente vai conduzir pacientes em cada uma dessas situações. No final da aula, eu acho que o importante é a gente conseguir responder essas seis perguntas básicas. Existe mesmo uma razão para a gente estar medindo o colo na gravidez? Em quais dessas gestantes a gente deve fazer essa medida? Qual o período que se deve ser feito?
Essa medida, como ela deve ser realizada? Quais são os valores da medida que são considerados como normais ou anormais? E depois de tudo isso, saber que medidas podem ser tomadas para que a gente possa melhorar o nosso resultado em relação à prematuridade. O primeiro trabalho que relacionou, na verdade, não sei se o primeiro trabalho, mas um trabalho de grande impacto que relacionou o colo uterino com o risco de trabalho de parto prematuro, foi publicado em 1996. É um trabalho que, onde você lê sobre colo na gravidez, ele vai estar lá citado. Foram 10 centros, é um multicêntrico, analisando 2.915 pacientes, mulheres. E esse colo era medido só entre 24 e 29 semanas. Eu não sei se por causa, na época, o morfológico era mais realizado um pouco mais tardiamente, até pela qualidade dos aparelhos. Mas o que se observava é que existe uma relação direta entre o tamanho do colo e o aumento da probabilidade de trabalho de parto prematuro. Se observar que quanto menor esse colo, maior a chance de ocorrer um trabalho de parto prematuro. No caso deles aqui, eles compararam incidência de partos abaixo de 36 semanas, 35 semanas. É interessante também, um dos resultados, é que ele mostra que quanto menor o colo, o fator de risco, ele é aumentado. Então, na verdade, o tamanho do colo é um grande fator de risco para a incidência de parto com menos de 35 semanas. Se você observar aqui na comparação deles, é um colo de 12 milímetros, aumenta o risco até 14 vezes em relação a um colo de 40 milímetros, que é o que ele considerava percentil 75. Só que era uma mensuração com um período muito tarde, de 24 a 28. Então, era necessário buscar mensurações menores, porque muitos pacientes acabariam entrando em trabalho de parto até mesmo antes dessa data onde seria feita a mensuração. Então, começou a se fazer trabalhos com datas com a idade gestacional um pouco menor em relação àquela desse trabalho. E o que se observou é que, mesmo em datas menores, nesse caso entre 18 e 22 anos, o colo ele também é um fator de risco para o trabalho de parto prematuro. E da mesma maneira, quanto menor esse colo, maior é a chance do trabalho de parto prematuro. Esse trabalho aqui, de 98, mostrou, era com um N muito maior de gestantes. A conclusão clara é que a medida transvaginal, entre 18 e 22 semanas, aumentou. Com colo curto, aumentava o risco de prematuridade. No entanto, esses trabalhos ainda mostravam uma sensibilidade e um valor preditivo positivo muito baixo. Então, não se sabia se realmente valeria a pena fazer essa medição para usar isso como um fator preditor de trabalho de parto prematuro. No entanto, a gente já tinha a primeira resposta. Existe sim uma razão para se mensurar o colo da gravidez, porque se prova que o tamanho do colo ele pode sim estar relacionado com o trabalho de parto prematuro. Então foi feito um estudo maior, um estudo prospectivo. Aqueles outros eram estudos retrospectivos, e eles acompanhavam pacientes de alto risco. Nesse caso, 183 gestantes com parto prematuro prévio de 32 semanas, e eles mensurando o colo entre 16 e 19 semanas. O que se observou é que já teve uma melhora do valor preditivo positivo. Então, aquelas pacientes que tinham um colo muito curto com essa idade gestacional, existia uma chance maior de ela evoluir para um trabalho de parto prematuro. Então, será que valeria a pena medir o colo em pacientes que já tinham uma gravidez prematura prévia? Se observar também nesse mesmo trabalho de 2001, não só a medida única, que seria essa primeira medida, mas também quando se fazia medidas progressivas, essa mudança na dinâmica, essa mudança no tamanho do colo, mostrou também o aumento, do trabalho de parto prematuro em colos
menores. Então, não só uma medida única, como também uma medida seriada era melhor, era, digamos assim, ela é mais efetiva para descobrir quem vai evoluir para um trabalho de parto prematuro em pacientes que têm um fator de risco para um trabalho prematuro prévio. Nesse caso aqui, eles utilizavam uma história anterior de trabalho de parto prematuro. Só que a gente estava trabalhando em cima de estudos prospectivos, retrospectivos, então era necessário a gente fazer uma melhor qualificação dos trabalhos. Então, em 2008, quando já se tinha até mesmo o conhecimento que algumas condutas poderiam diminuir o trabalho de parto prematuro, foi feita uma revisão sistemática e que ele mostrava que medidas abaixo de 20 semanas, elas tinham, em pacientes que tinham alto risco de trabalho de parto prematuro, elas tinham uma grande associação de colo curto com a incidência de trabalho de parto prematuro. No entanto, essas medidas, a partir de 24 semanas, já necessitariam de melhores estudos. Então, até 20 semanas talvez fosse o melhor período para se fazer essa medida. No entanto, só se estava trabalhando em cima de gestantes de alto risco. Então, valia a pena medir o colo do útero para todo mundo, já que os trabalhos que a gente tem aqui até agora são mais relacionados com pacientes de alto risco? A dúvida sempre foi essa. É melhor só fazer em pacientes de risco aumentado, para não expor uma paciente sem esse risco a um procedimento a mais, a um ultrassom, ou quem é mais otimista, vamos fazer em todo mundo, porque vale a pena pegar esses pacientes que não têm risco aumentado, mas que podem ter o colo curto. Então, foi feito um grande corte de 18 mil pacientes. Eles tentaram identificar quais seriam os principais fatores que poderiam favorecer a paciente a ter um colo curto. Por quê? Porque se você pegar o número total de pacientes feito o screen, menos de 1% vai ter colo curto. Então, a gente estaria colocando 99% das pacientes com a necessidade de fazer um ultrassom transvaginal, que provavelmente vai ser normal. Então, eles conseguiram caracterizar as principais características que melhorariam o screen para tentar achar esses pacientes com colo curto, que são pacientes negras e hispânicas, que estão fumando no momento, ou que têm uma história prévia de trabalho de parto prematuro, ou então que fez um procedimento excisional no colo. No entanto, existe uma característica nesse estudo que é a sensibilidade dele não é tão alta. Então, se a gente medisse somente em pacientes de alto risco, isso é, pacientes com apenas um fator de risco, 40% das pacientes de colo curto, elas não estariam fazendo ultrassom. E se a gente utilizasse dois fatores de risco, esse número chegaria até 85%. Então, muito provavelmente, muita paciente que teria uma chance de entrar em trabalho de parto prematuro, ela não estaria fazendo esse screening. Então, é preciso tentar descobrir como melhorar esse estudo para a gente ter a certeza que valeria a pena fazer um screening para todo mundo. Então, a ideia foi, ao invés de a gente querer descobrir quem tem colo curto, vamos saber se fazendo o screening universal a gente conseguiria diminuir o resultado final, que seriam os partos prematuros. Foi então que, em 2016, esse trabalho retrospectivo é bastante interessante. Se eu não estiver enganado, é um multicêntrico. O que é que ele fez? Ele mediu o colo uterino em todas as pacientes. No entanto, nesse intervalo, que se eu não tiver, de 2009 a 2014, no meio do intervalo, eles começaram a fazer um programa de screening universal. Então, pacientes antes do screening universal, 46 mil pacientes, mediram colo após o programa em que todas as pacientes fariam a medida do colo uterino, eles observaram a diminuição do trabalho de parto prematuro. Então, provou que você fazer o screening universal diminui o trabalho de parto prematuro. Então, a ideia não é saber quem tem colo curto, é saber se o screening vai fazer a diminuição do resultado final, que é o trabalho de parto prematuro.
No entanto, eles colocam um número necessário para o tratamento, na verdade, seria o número necessário para o diagnóstico, de pesquisa, fazer 143 ultrassons para prevenir um trabalho de parto prematuro abaixo de 37 semanas. E quando a gente considera idades gestacionais mais precoces, esse número aumenta ainda. Por curiosidade, eu fui procurar saber outros NNS de coisas que nós fazemos, como profilaxia. E, por exemplo, o uso do sulfato de magnésio, o NNS é em torno de 140 também, está bem próximo a isso. O screening para colo do útero é 1.400. Então, você precisa fazer 1.400 Papanicolaou para poder ter o resultado de um resultado que mostra um risco maior de câncer de colo. Então, parece que o screening universal tem sim uma utilidade importante. A gente tem que começar a. Se a gente observar, a gente falou basicamente de estudos menores, estudos coortes, e dentro do nível de evidência da medicina baseada em evidência, a gente precisa de revisões sistemáticas e ensaios clínicos randomizados para poder usar o resultado dos estudos como uma maneira clínica, ter uma indicação clínica para começar a fazer a nossa prática. Então, em 2019, a Cochrane fez uma avaliação do screening, fazendo o uso do screening ou não screening para tentar ver se diminui o trabalho de parto prematuro. E o resultado não foi muito satisfatório, ele não mostrou nenhuma melhora no risco de parto prematuro nem em alterações neonatais. Então ficou-se a dúvida, será que realmente não vale a pena fazer o screening? Mas se você observar a revisão sistemática, ela só usa um estudo. É um estudo de 296 pacientes e que tem uma característica bem interessante. Somente dois pacientes tiveram um colo menor do que 25 milímetros, que era o ponto de corte para eles. Desses pacientes que fizeram o screening universal, somente eles dois que tiveram um colo menor do que 25 milímetros foi que teve o parto abaixo de 32 semanas. Então a gente fica ainda muito duvidoso. Será que realmente vale a pena fazer o screening universal? Porque a única revisão sistemática que a gente teria não mostrou bom resultado, mas se a gente observar o estudo, não é um estudo bem desenhado, é um estudo indiano. Então continua a dúvida. Em 2016, a Sociedade de Medicina Materno e Fetal dos Estados Unidos publicou um texto interessante que ele colocava 10 razões para se fazer o screening universal. Primeira coisa, o trabalho de parto prematuro é sim um importante problema de saúde pública. Existe tratamento, em 2016 a gente já sabe que existe tratamento. É um diagnóstico fácil de fazer. O colo curto, ele é facilmente visto em pacientes assintomáticos e ele é um indicador, sim, de trabalho de parto prematuro. É um teste confiável, ele não incomoda as pacientes, é extremamente aceitável por elas. A história entre o colo curto e o trabalho de parto prematuro já está bem entendida. A gente já sabe que realmente existe associação. Existe um ponto de corte claro, seria os 25 milímetros que são usados na maioria dos guidelines e das organizações nacionais. A triagem seria barata, se você observar o custo-benefício, talvez o custo de uma prematuridade é muito maior do que se você medir muitos colos em várias pacientes. Então, e também, a gente sabe que se você identificar o colo curto, você vai diminuir o trabalho de parto prematuro. Então, parece sim que tem uma razão, que existe sim uma ideia que vale a pena fazer o screening universal. Tanto que as principais organizações mundiais, nos seus boletins, elas colocam sim como o screening universal uma possibilidade, se não uma obrigação, mas uma possibilidade. A Sociedade Materno-Fetal de Medicina, ela colocou que essa medida ela pode ser avaliada entre 16 e 24 semanas.
Abaixo de 16 semanas, o risco de você englobar o segmento é aumentado, então talvez não seja ideal a gente medir tão cedo. E após 24 semanas, existe uma dúvida se vale a pena medir ou não, porque existe um limite do que se pode fazer após essa idade gestacional. Em pacientes que têm história de trabalho prematuro prévio espontâneo, é recomendado sim fazer essa medida, entre 16 e 14 semanas. Em pacientes sem o trabalho de parto prematuro prévio, existe sim a possibilidade, sendo que ele coloca como orientação que cada, a tradução seria praticante, deveria decidir de que maneira faria o seu screening. Mas é sim viável o uso do screen universal para pacientes sem o trabalho de parto prematuro prévio. Já a FIGO, ela é bem clara, ela diz que todas as pacientes com gestação única, elas têm obrigação, na verdade, elas têm como recomendação o screen, fazer a medida do colo entre 19 e 24 semanas. E aqui no caso, já como é um trabalho mais, já é uma recomendação mais nova, já fala até em uso da progesterona, que a gente vai já conversar um pouco na frente. O Colégio Americano, no seu boletim de 2012, que foi revisado agora em 2016, ele diz que não é mandatório você fazer o screening em pacientes sem história anterior de trabalho de parto prematuro, mas que é possível sim você, dependendo do seu. Da sua escola ou de onde você trabalha, criar sim um protocolo para se fazer essa pesquisa universal. O jornal britânico, ele publicou uma revisão sistemática bem interessante, que ele pega as principais associações internacionais e tenta pesquisar, e na verdade coloca o que é que eles recomendam. E é, ó, nas pacientes de alto risco, 5 das 9 eles indicam sim fazer o screening, tá, do colo uterino. E somente 2 elas são contra o screening universal. 4 elas não são contra e 2 elas ficam duvidosas. Então, parece sim que o screening universal tem uma indicação. Como é que é feita essa medida do colo, já que a gente já sabe que pode se fazer para todo mundo? Sociedade Internacional de Ultrassom de Obstetrícia e Ginecologia, ela fez uns slides bem interessantes através da publicação dela, orientando como se deve ser essa medida. Mensura-se entre 20 e 24 semanas, em pacientes de alto risco, um pouco mais cedo. Mas ela se pode até fazer uma avaliação desse colo no morfológico de primeiro trimestre também. Recomenda-se fazer transvaginal e transperineal e a paciente em litotomia. Usar sempre o eixo longitudinal, evitar forçar muito o colo, fazer essa pressão, porque isso pode, além de encurvar, aumentar o tamanho do colo. Deixar que o colo ocupe boa parte da tela e recomenda-se fazer pelo menos 3 medidas, sempre registrando a menor medida. Tá? E o exame de preferência tem que durar um pouco mais, né? Só aquele imediato. Evitar fazer o exame com a bexiga cheia, já que a bexiga ela pode pressionar o segmento e aumentar esse colo uterino, além de poder esconder um afunilamento, que pode acontecer, já que a bexiga aumentando ela pode empurrar esse segmento. Sempre medir somente o canal endocervical, cuidado para não incluir essa região do istmo. Então você vai avaliar todo esse canal, a mucosa endocervical e fazer essa medida. Existe um risco maior de você englobar o istmo na medida, então, principalmente quando é um exame feito no primeiro trimestre, você tem que prestar bem atenção onde está apenas o canal endocervical para fazer a medida do colo. A gente já falou nisso, a pressão excessiva pode aumentar o tamanho do colo, então deve ser evitada. Colos mais curtos, teoricamente, a medida deveria ser feita nessa curvatura. Mas o que se observa é que, geralmente, os colos curvos são colos mais longos e que, se você fizer a medida do início do orifício interno até o orifício externo, essa medida, se for maior do que 25,
mesmo você tendo que realizá-la de maneira totalmente correta, ela também não vai mudar nada no prognóstico. Então, existe a possibilidade, sim, de você tentar fazer a medida do orifício externo para o orifício interno diretamente. Ah, e quanto a colos mais curtos, geralmente os colos mais curtos, eles são retos, eles não têm essa curvatura. Então, quando você observa essa curvatura, muito provavelmente você vai ter um colo longo. Cuidado com o funilamento. Parece sim que o funilamento tem uma associação com o trabalho de parto prematuro também, não só o tamanho, a gente vai falar um pouco disso lá na frente. E é advogado por muitos que ele isoladamente seria um fator, um risco adicional para o trabalho de parto prematuro. Também é importante observar que, às vezes, o muco cervical pode nos dar a ideia que essa bolsa está prolapsando para dentro do canal. Então, sempre é importante observar as membranas para ver se realmente elas estão dentro do canal endocervical. O SLUD, também se aproveita para ver o SLUD. O SLUD parece ser associado com ruptura prematura de membranas e com infecções dentro da cavidade amniótica. No entanto, não se tem nada, nenhum trabalho que mostre a conduta relacionada com o SLUD. A gente tem até protocolos em alguns hospitais, mas que dentro da medicina baseada em evidência a gente não consegue achar nada que indique o tratamento em pacientes com SLUD. Aproveita também para ver placenta prévia e até mesmo uma vasa prévia pode ser visto. Quando não se pode fazer a medida transvaginal ou por alguma alteração na vagina ou até mesmo por amniorrex, que pode acontecer, você pode fazer ela transperineal, aqui na região perineal onde você vê o colo, e na abdominal, que também você pode ver o colo. Mas você observa que o resultado não fica tão bom quanto a medida transvaginal. Então, a gente já sabe que realmente o colo tem relação com o trabalho de parto prematuro, mas a gente não pode simplesmente saber disso, jogar a bomba para o neonatologista e pronto, segura aí que o bebê vai nascer prematuro. Então, você tem que resolver. A gente pode, muitas vezes, ter uma conduta e que pode trazer essa nossa dinamite para dentro do nosso time. Então, essa nossa conduta, talvez a mais interessante, foi o uso da progesterona. A progesterona, conhecidamente, ela tem relação com a gravidez, ela é produzida no início da gravidez pelo corpo luteal, ela mantém o útero sem contrações, previne a lesão de membranas fetais e também tem uma influência na resposta imune. Então, sabidamente, a progesterona tem uma relação com a manutenção da gravidez. Se a gente for procurar progesterona em trabalho de parto prematuro, o número de estudos que vai aparecer no PubMed são inúmeros. E mesmo a gente reduzindo, filtrando apenas para ensaios clínicos randomizados, o número ainda é considerado grande, 132. Então, é bastante estudada a relação da progesterona com o trabalho de parto prematuro. Às vezes, se você quiser pesquisar no PubMed, você pega a estrada, anda 618 quilômetros, passa por Aracati, curte a praia, passa por Mossoró, já reserva o seu hotel para a Olimpíada de Inverno de 2026 e encontra em Campina Grande o doutor Eduardo da Fonseca. Estou falando isso porque o doutor Eduardo, para o Brasil, talvez tenha sido o início da progesterona para tratamentos de trabalho de parto prematuro. Em 2003, ele já tinha publicado no colégio, na revista do Colégio Americano, um trabalho que mostrava que o uso da progesterona vaginal reduzia a incidência de trabalho de parto prematuro em pacientes que tinham trabalho de parto prematuro prévio. Já existiam trabalhos americanos, mas os trabalhos americanos, eles usavam progesterona de uso parenteral, que a gente não tem no Brasil. Então, foi ele que talvez tenha nos colocado com opção de usar o que nós temos disponível para diminuir o nosso trabalho de parto prematuro. Em 2007, ele já tendo publicado o trabalho com pacientes com história prévia de trabalho de parto prematuro, ele publicou, eu acho que foi o pós-doc dele, junto com o professor Nicolaides, ele é um trial bastante bem desenhado,
em que ele usou progesterona de 200 microgramas entre 24 e 34 semanas em pacientes com colo abaixo de 15 milímetros. Aí você pergunta, por que é que ele não usou o ponto de corte que todo mundo usa de 25 milímetros? É, no Congresso Brasileiro que teve aqui em Fortaleza, se eu não estiver enganado, em 2009, 2007, eu não lembro bem, foi entrado em discussão isso, por que é que ele usou um ponto de corte tão baixo? E ele falou, simples, ele queria provar que realmente é a progesterona que está fazendo o resultado melhorar, porque poderia ainda ser duvidoso colos de 25 milímetros, porque a incidência de trabalho de parto prematuro, por mais que seja aumentado, mas ainda poderia ser menor do que o que se sabe quando o colo é mais curto ainda. Então, a ideia foi essa, por isso que ele baixou tanto o nível de corte do colo dele. E ele tinha como resultado principal medir a quantidade de partos abaixo de 34 semanas e com resultados secundários, avaliar as morbidades fetais. Então, o trabalho dele mostrou sim uma redução no trabalho de parto prematuro. Os trabalhos espontâneos abaixo de 34 semanas caíram em 44%. No entanto, ele não conseguiu mostrar bons resultados no, nos, nas complicações neonatais. É, basicamente, todas as complicações neonatais. Apesar de você sempre ter uma tendência a uma melhora no grupo da progesterona, se você for olhar estatisticamente, isso não mostrava benefício. Então, teve como conclusão que o colo curto, tratado com progesterona, ele reduzia, o trabalho de parto espontâneo mais precoce, que é abaixo de 34 semanas. Se a gente olhar, acumula a quantidade de gestantes após o uso da progesterona e após o placebo, sempre quem está com progesterona tem mais gestantes do que as pacientes que estavam com o uso do placebo, desde o início do tratamento até o fim, quando a paciente tinha o parto. É, no entanto, foi necessário se fazer uma meta-análise, já que a gente tinha uma recomendação clara de um trial, e existiram vários outros trials que mostraram também algum benefício do uso da progesterona. Então, em 2018, ele, juntamente com o professor Roberto, eles publicaram uma meta-análise que mostrava que realmente a progesterona reduziu em 34% a chance de trabalho de parto prematuro abaixo de 33 semanas. No caso do trial, foi 33 semanas. E também uma redução. Ele não tinha conseguido mostrar isso, mas o randomizado conseguiu mostrar que também houve uma redução das complicações neonatais, conforto respiratório, morbidade neonatal, ventilação mecânica, os pesos dos bebês foram maiores nos pacientes que usaram a progesterona. Então, além do que a gente já sabia, a progesterona também traduz uma melhora da morbidade neonatal. Baseado nisso, todos as principais instituições internacionais, incluindo até agora o Reino Unido, elas recomendam o uso de progesterona em pacientes assintomáticas, mesmo sem história prévia de trabalho de parto prematuro. Aqui eles colocam abaixo de 20 milímetros, principalmente porque o Colégio Americano, no último boletim, ele trabalha também abaixo de 20 milímetros. Mas nas outras recomendações, 25 milímetros é sempre o ponto de corte mais utilizado. Então, a gente já sabe que a progesterona tem um efeito. Então, será que uma cirurgia clássica, que já se usa há muito tempo, que seria a cerclagem do colo cervical, também teria efeito em pacientes com colo curto? A cerclagem, ela é indicada de várias maneiras. Ela é indicada pela história clínica clássica, que a gente vê nos livros mais antigos. Ela pode ser indicada pelo ultrassom, tanto pelo colo curto como aquele achado de funilamento do colo. Ou ela pode ser indicada através do exame físico, quando o colo já está dilatado. No entanto, esse diagnóstico do exame físico, muitas vezes, ele é mais tardio do que o ultrassom. Então, a gente não pode esperar nunca o exame físico como talvez uma indicação para a cerclagem cervical. Então, vou tentar usar apenas revisões sistemáticas e ensaios clínicos randomizados, porque da mesma maneira que a progesterona
repleta de trabalhos, cerclagem, por ser um procedimento ainda mais antigo, com certeza a gente iria achar muito mais trabalhos de caso, controle e corte. Esse aqui é um trabalho extremamente interessante, porque ele pegou cerclagem colo curto em pacientes com gestação única. Eu vou trabalhar basicamente aqui todos os trabalhos em gestações únicas, depois a gente fala um pouco sobre gemelaridade, e que não tinham um trabalho de parto prematuro prévio, que talvez seja a maioria das pacientes. E o que é que ele usou? 5 trials, 419 gestantes, que tinham como resultado primário trabalho de parto abaixo de 35 semanas. E a cerclagem não mostrou benefício. Mesmo tendo diminuído em 12%, essa redução não foi estatisticamente significante. Então, parece que em pacientes com gestação única, que não tem um trabalho de parto prematuro prévio, o colo abaixo de 25 milímetros, medido no segundo trimestre, a cerclagem não beneficiaria, nem diminuindo a quantidade de trabalho de parto prematuro, nem melhorando os resultados neonatais. Isso aqui, se você observar todas as idades gestacionais, comparando cerclagem com não cerclagem, você observa que sempre a cerclagem tem a incidência um pouco menor, mas que estatisticamente isso não pode ser utilizado. Aqui vocês vão ver muito o trabalho do professor Vicente Berghella. Eu não sei se de origem italiana, mas é de Baltimore, nos Estados Unidos, e basicamente é ele que mais estuda trabalho de colo curto relacionado com trabalho de parto prematuro no mundo. Mas esse trabalho tem uma característica bem interessante. Se vocês observarem por categorias de tamanho de colo, quando o colo é menor do que 10 milímetros, interessante que 10 sim, 5 milímetros não, mas que a gente sabe que abaixo de 10 milímetros, então suponho entre 5 e 10 milímetros, parece que a cerclagem tem um benefício quando medida naquele segundo trimestre. Então, valeria a pena sim fazer cerclagem nesses casos? Parece que sim, apesar da baixa qualidade quando você usa apenas as pacientes nessa categoria, mas pode ser que a cerclagem com o colo muito curto, mesmo em pacientes sem trabalho de parto prematuro prévio, usando o tocolítico, na casa que eles usavam indometacina, e boa parte dos trials que eles utilizaram na revisão sistemática também usavam antibiótico, parece sim que valeria a pena fazer a cerclagem. Eu sempre me pergunto se essas pacientes com colo curto de 10 milímetros não seriam aquelas pacientes que, na verdade, teriam um afunilamento que é típico mesmo dessas insuficiências cervicais. Mas isso fica uma dúvida, né? Se realmente é isso ou não é, mesmo porque não se sabe bem se realmente o afunilamento por si só seria uma causa do trabalho de parto prematuro. Sim, se você observar tecnicamente, parece que sim, né? Porque você toma a membrana empurrando o colo, mas isso dentro da medicina baseada em evidência a gente não pode comprovar. Aqui já foi feito um trabalho com, na verdade, uma revisão sistemática também do professor Vicenzo Berghella, 2011, e que ele usou pacientes com gestação simples, mas que tinham trabalho de parto prematuro prévio. A anterior a gente viu que a paciente não tinha trabalho de parto prematuro prévio. Também uma meta-análise usando 5 trials randomizados, e o resultado em primário era abaixo de 35 semanas. Aqui sim, ele conseguiu mostrar que a cerclagem nesses casos aqui, como em 2011 já foi depois dos trabalhos de progesterona associado com a progesterona, a cerclagem reduziu o trabalho de parto prematuro abaixo de 35 semanas e também conseguiu melhorar os resultados neonatais. Então, nesses casos, a cerclagem em pacientes com colo curto e trabalho de parto prematuro prévio está bem indicada, reduzindo a morbimortalidade neonatal em 64%. Mais interessante aqui, para você ver a importância da medicina baseada em evidência, se você pegar cada complicação neonatal, nenhuma, apesar de que mostrar que cerclagem parecia sim mostrar benefício, nenhuma, estatisticamente, pode ser comprovada, reduzida com o uso da cerclagem. Mas se você jogar isso tudo colocando um grupo que seria alterações neonatais, isso já mostraria um benefício. Só mesmo um detalhe.
Então, as sociedades, que a gente vem falando, elas, em pacientes com colo curto, com trabalho de parto prematuro prévio, em gestações únicas, existe a indicação clássica de se fazer cerclagem e progesterona. Frente a isso, eu tentei fazer aqui um algoritmo bem interessante. Então, a gente pode responder aquelas primeiras perguntas que a gente fez no início. Quando se mede o colo em pacientes que não têm trabalho de parto prematuro prévio, a gente pode aproveitar e medir isso com 20 semanas, que seria a parte do morfológico. Pacientes com colo 25 milímetros já entrariam na progesterona, e pacientes com colo acima de 20 milímetros faria a rotina normal. Já em pacientes que não têm trabalho de parto prematuro prévio, como a gente mostrou no início, o exame seriado é melhor do que a medida única. Então, você tem que medir mais precocemente, principalmente se esses pacientes tiverem tido o trabalho de parto prematuro mais precoce, em torno de 14 semanas, e já faria a progesterona para todo mundo, porque essa paciente tem um trabalho de parto prematuro prévio. Já com quem teve um trabalho de parto prematuro prévio com idade mais avançada, a gente poderia esperar um pouco mais para medir. Colo acima de 30 milímetros, continua a avaliação seriada até 24 semanas. Se por acaso esse colo diminuir, aí ele vem aqui para o colo de menor do que 30 milímetros. 25 a 29 semanas, a gente aumenta a frequência, ainda não indicaria nenhuma terapêutica, mas aumentaria, ao invés de 15 em 15 dias, passaria a fazer esse screening semanal. E se o colo em algum momento baixar de 25 milímetros, como a gente acabou de mostrar, vamos manter a progesterona e aí sim indicar a cerclagem. Eu fiquei super satisfeito quando eu fui baixar o protocolo da maternidade escola, que eu ainda estou como autor. Eu acho que eu fiz esse primeiro protocolo em 2012, 2013, e eu até agradeço por ter me deixado ainda como um dos autores do protocolo. E o protocolo da MEAC está bem condizente do que a gente falou, de tudo que a gente falou até agora. O colo deve ser medido entre 16 e 28 semanas, aqui ele aumenta um pouco, mas aqui é bastante interessante, porque a gente vai já mostrar que pode ser que esse colo também possa ser medido acima de 24 semanas. E de preferência ser junto com o morfológico. E em pacientes que apresentam um risco de trabalho de parto prematuro por outros fatores, essas medidas elas devem ser consideradas. Aliás, mais medidas devem ser consideradas. Então, como a gente acabou de falar, uma medida seriada seria mais importante. A progesterona a ser utilizada entre 18 e 36 semanas. Com qualquer paciente de trabalho de parto prematuro prévio ou que tenha um colo menor do que 25 milímetros. E a cerclagem nas pacientes com história de trabalho de parto prematuro prévio com colo curto e que já estou fazendo progesterona, você teria também a indicação de fazer a cerclagem. Então, o protocolo da MEAC está totalmente baseado no que a gente mostrou até agora. E pronto, a gente já viu o colo, a gente já viu a relação de colo com o trabalho de parto prematuro prévio, e a gente vai trabalhar agora em cima da insuficiência cervical, que é aquela história clássica. Seria aquele colo que não consegue manter a gravidez, mesmo sem sintomas ou sinais de um trabalho de parto prematuro bem acentuado, sem contrações importantes, sem sangramentos. Existem vários fatores de risco. Qualquer procedimento, qualquer coisa que possa dilatar ou diminuir o tamanho do colo, o colo vai ter sim um fator para ele se abrir mais facilmente, para ele encurtar mais facilmente na gestação. E o diagnóstico clínico é clássico, são perdas gestacionais ou então abortos recorrentes. O período da perda sempre vai regredindo, sempre tende a diminuir a idade gestacional. E geralmente não tem sintomas clínicos típicos de trabalho de parto prematuro. Aqui ele fez uma avaliação de pacientes que fizeram cerclagem apenas pela história clínica, quer dizer, a história clínica clássica. E parece que existe sim uma diminuição, não estou achando o mouse, pronto, uma diminuição nos trabalhos de parto abaixo de 33 semanas. As pacientes que fizeram cerclagem, e principalmente pacientes com mais de 3 partos prematuros, a cerclagem mostrou um benefício. Então, existe sim a possibilidade de se fazer cerclagem
mesmo sem colo curto, nas pacientes que têm essa história clássica, principalmente as pacientes que têm mais de 3 trabalhos prematuros. Baseado nisso, e até mesmo historicamente, os principais boletins, eles indicam o uso da cerclagem apenas pela história clínica. O mais interessante é que o boletim do Colégio Americano, ele fala até em apenas um parto prematuro ou uma perda. Sendo que essa perda tem que ter ocorrido quase sem dor na dilatação cervical, ou então, lógico, sem ausência de descolamento prematuro ou alguma outra causa que possa ter favorecido esse trabalho de parto prematuro. E também pacientes que já realizaram uma cerclagem anteriormente, eles já indicariam fazer logo a cerclagem. Também o colégio canadense fala a mesma coisa, fazer a cerclagem eletiva entre 12 e 14 semanas. E aquele mesmo trabalho que usou vários protocolos chineses, australianos, eles também endossam isso, que a cerclagem pode ser feita em pacientes com mais de 3 trabalhos de parto prematuro de maneira eletiva. Então, está mais do que claro que cerclagem uterina eletiva, feita entre 12 e 14 semanas, tem indicação. Só por questão de curiosidade mesmo, alguém foi lá e tentou comparar. Será que valeria a pena eu cerclar todo mundo por essa história clínica, ou não seria melhor eu esperar ultrassom se, por acaso, começasse a diminuir o colo, eu faria a indicação da cerclagem? O mais interessante é que não houve diferença se você fizesse a cerclagem baseada apenas na história ou baseada no ultrassom. Você vê aqui que não existe diferença. E a morbidade neonatal foi até pior em pacientes que fizeram a cerclagem baseada na história. No entanto, eu fui tentar, por curiosidade, fui olhar esses dois trabalhos. Esses trabalhos têm talvez um erro metodológico bem interessante, porque eles usavam apenas a história de um trabalho de parto prematuro prévio. Então, provavelmente, muitas dessas pacientes não eram pacientes com incompetência em estímulo cervical. Era apenas uma paciente que teve um trabalho de parto prematuro prévio. Talvez por isso não mostrou tanto resultado. Então, para nossa pouco de dúvida, né, devido a essa história de medicina baseada em evidência, a gente fica um pouco perdido. Mas uma coisa está clara em relação ao colo: cerclagem, ultrassom e progesterona. Eu acho que é o tripé básico para se conduzir na questão de colo curto ou mesmo alterações de colo uterino. A cerclagem pode ser feita de duas maneiras. A técnica que a gente chama de cerclagem mais alta, que é a Shiroka, ela tem a necessidade de fazer rebater a fáscia vesico-cervical e a reto-cervical. É um procedimento mais difícil. Se for olhar em livros, textos mais antigos, eles falavam até que seria um pouco melhor. Mas existe a técnica de McDonald's, que é mais simples de se fazer, não precisa se fazer nenhuma abertura da mucosa vaginal. E que essas duas técnicas não mostraram nenhuma, novamente que o Dr. Vincenzo Berghella, não mostrou nenhuma diferença na questão de trabalho de parto prematuro. Depois da cerclagem, basicamente, você pode aumentar a frequência das condutas, das consultas. As pacientes têm que ir com mais frequência ao ambulatório. Existe sim uma recomendação, talvez mais por questão de experts, por opinião de experts, que valeria a pena fazer ultrassom para esse acompanhamento, porque parece que se o colo encurtar, chegando a menor que 10 milímetros em pacientes com cerclagem prévia, o risco de trabalho parto prematuro aumenta muito. Eu acho que é uma coisa bem óbvia. Mas ainda é duvidoso se valeria a pena ou não refazer uma cerclagem quando esse colo começasse a diminuir. Se medicina baseada em evidência tem uma revisão sistemática, que apenas um trial mostrou, que fez esse retratamento e que não mostrou benefício. Mas alguns autores ainda recomendam sim a possibilidade de se fazer um novo ponto. A cerclagem, no caso do McDonald's, ele não tem diferença se você usar faixa, se você usar
fio inabsorvível, fica muito até o critério, como também a história de se fazer um ponto ou dois pontos. É, eu prefiro fazer dois pontos, porque duas explicações. Eu acho que se um ponto falhar, o outro segura. Claro, claro, né? Isso é lógico. E a maioria dos trabalhos que se faz sobre cerclagem, eles não utilizam fios, eles utilizam faixas. E a faixa, ela é mais larga do que o fio. Então, assim, lógico que tem dentro das revisões, tem também trabalhos que utilizaram fios. Mas a maior frequência, principalmente fora, é do uso da faixa. Então, eu acho que dois pontos simularia melhor uma faixa do que só um ponto. Mas isso é questão de opção, nada que indique isso como uma certeza, você pode fazer só um ponto sem problema nenhum. A cerclagem geralmente é retirada entre 36 e 37 semanas. É, quando tem aminorrex acima de 32 semanas, existe uma recomendação de se tirar, principalmente porque já tem uma idade gestacional até compatível com a vida. E quando é abaixo de 32 semanas, a gente mantém a cerclagem apenas se a paciente não apresentar sinais de infecção. A partir do momento que ela apresenta algum sinal de coriaminonite, o ideal é retirar a cerclagem. É, o Jornal Canadense agora trabalhando em cima das pacientes com história de insuficiência cervical. É, então, ela colocou, a gente acabou de falar sobre cerclagem vaginal nas pacientes que teve três ou mais partos, mas algumas vezes essa cerclagem vaginal ela não é possível. Você tem que lançar a mão da cerclagem abdominal. Cerclagem abdominal, com indicação para, lógico, quando você não consegue fazer a cerclagem vaginal, desculpa, abdominal, é, quando você não consegue fazer a cerclagem vaginal, então, pacientes que têm traquelectomia prévia, eu até estive conversando com o doutor Marcelo Vieira, perguntando como estava a história da cerclagem deles. Porque no começo, quando eles faziam as traquelectomias radicais por vídeo, eles faziam a cerclagem no mesmo tempo cirúrgico. No entanto, o grande problema da traquelectomia laparoscópica é a estenose de canal. Então, eles tinham muito medo de fazer essa cerclagem e aumentar ainda mais a estenose. Então, eles têm feito essa cerclagem depois de um tempo de realizar a traquelectomia. Isso no caso laparoscópica, não estou falando da traquelectomia vaginal. É, lógico, se você não tiver também acesso ao colo, por causa de septos vaginais, ou o colo for muito curto, então você tem que fazer a cerclagem abdominal. É, e a indicação clássica é quando existe uma falha de uma cerclagem cervical prévia, uma gravidez prévia. E essa cerclagem ela tem que ser feita, tem que ter sido feita de forma eletiva. Você não pode ter feito uma cerclagem de urgência, a paciente ter entrado em trabalho de parto e você dizer, olha, próximo eu vou fazer cerclagem abdominal, já que falhou a sua cerclagem vaginal. Na verdade, só tem essa indicação se a cerclagem tiver sido feita de maneira eletiva. Existe uma dúvida, se valeria a pena você, ao invés de fazer uma cerclagem abdominal, por ser mais difícil, você não fazer só uma cerclagem vaginal alta, que seria a técnica não McDonald's. E o que se mostrou que a cerclagem abdominal, ela tem um resultado muito melhor, tanto em questão de trabalho de parto prematuro prévio, ou desculpa, em trabalho de parto prematuro abaixo de 32 semanas, no caso, essas pacientes tinham sido submetidas a cerclagens vaginais prévias. Vou beber um pouco de água, pessoal. E que também o parto prévio aconteceu entre 14 e 28 semanas. Então, a cerclagem abdominal teve um melhor resultado. E se você comparar a alta e a baixa, que seria aquelas duas técnicas, não teve diferença. Então, a cerclagem abdominal diminuiu muito a quantidade de trabalho de parto prematuro e também a incidência de perdas fetais, em 88%. Então, quer dizer, além de diminuir o trabalho de parto prematuro, se perde muito menos bebê nesses casos. E também o número necessário para o tratamento, olha como é interessante, não é alto. Você faz 4 cerclagens para diminuir o trabalho de parto prematuro, abaixo de 37 semanas, e você faz 5 cerclagens para evitar uma perda fetal. Então, é
um procedimento extremamente indicado. Um trabalho publicado esse ano já, então bem recente. E só que o trabalho era com cerclagem abdominal de maneira laparotômica. E a laparoscopia, a gente sabe que os benefícios são enormes. Menor tempo de internamento, menor uso de medicamentos para dor. Classicamente, a gente já sabe quais são os bônus de se fazer uma laparoscopia. Só que a gente não tinha ainda trabalho comparando laparotomia. Pelo menos assim, a gente tem trabalho, a gente vai falar um pouco sobre isso. O trabalho, um resultado sistemático, compara o cerclagem por via transabdominal, por via laparoscópica, é bastante interessante. Ele mostrou uma diminuição, um aumento dos partos acima de 34 semanas nas pacientes que fizeram cerclagem laparoscópica. Então, além de ter melhor benefício por ser uma cirurgia minimamente invasiva, ela ainda tem melhores resultados obstétricos. E o mais interessante também, que não é só o resultado obstétrico, se você excluir as perdas que aconteceram precocemente no primeiro trimestre, ele também mostrou benefício, você perde menos bebês, sobrevida neonatal aumentou, se você não considerar o primeiro trimestre, porque lógico, o primeiro trimestre, quem nasce, o primeiro trimestre vai a óbito. Então, ele mostrou um resultado tanto da parte obstétrica como da parte neonatal. Então, ficou claro que a laparoscopia é bem interessante. Mas se faz essa laparoscopia durante a gravidez ou antes? Isso também era uma pergunta. Porque existiam as duas indicações. Você poderia fazer antes na paciente que quer engravidar, que ela está programando se engravidar, então você já faz a cerclagem antes. Ou então você faria no primeiro trimestre. E parece que a realização pré-concepcional aumentou a quantidade de partos que passaram de 34 semanas. Então, além dela ter menor injúria à gravidez, porque a paciente não está grávida, lógico, o bebê não vai sofrer exposição de analgésicos, o risco de sangramento é menor, porque o útero sangra menos, e ela também não mostrou uma diminuição da fertilidade, porque se falava muito que se fazer antes da gravidez, você aumentaria a estenose. Então, passou-se a indicar a cerclagem antes da concepção. Jorge, como é que está o tempo aí, Jorge? Chegamos a uma hora agora, Felipe. Vou acelerar um pouco, cara, desculpa aí. Aqui eu vou só tentar colocar um vídeo bem interessante, mostrando a cerclagem laparoscópica. É do Lucas que foi residente da gente aí. Na verdade, não era mais aí, mas ele foi residente da maternidade escola. É uma cerclagem laparoscópica. O Luquinha está com 2 anos tendo a residência, foi ele que fez. Então, só para a gente ter uma ideia de como a formação é interessante, é um procedimento que não é fácil de se fazer. Teoricamente é fácil, mas tecnicamente não é tão fácil. Só para demonstrar aqui onde ele coloca a fita. A fita fica entre a subida da artéria uterina e o colo. Aqui ele começa a dissecar a bexiga para tentar identificar as artérias. Aqui ele está tentando identificar a artéria uterina. Pronto, identificando a artéria uterina, para onde ele. Que aí ele vai ter que passar a fita entre ela e o útero. Vou acelerar um pouquinho. Felipe, Aqui, Felipe, o vídeo não está aparecendo. não tá, é? O vídeo não está aparecendo, é. Ixi, cara. Tentar aqui de novo. Saca que eu. Ah, eu acho que eu sei o que é, Jorge. É porque eu. Deixa eu ver aqui um pouquinho, Jorge. Eu posso sair daqui? Aqui dá certo. Cara, eu acho que eu vou ter que. Só se eu. Pronto, aí você bota agora aí. Certo. Aí eu. Como é que eu vou achar a sharing? Área de trabalho, cara. Minimiza esse seu aí. Isso aqui. Aí eu. Tá aqui o vídeo, tá. Cara, tá aqui o vídeo. Vai aparecer, será? Se fizer isso, Jorge? Tu tá vendo aqui, eu trabalhando? O vídeo tem que estar aberto, né? Tô vendo não. Tá no teu PowerPoint. Pronto. Qualquer coisa eu tento depois, Jorge. Ah, então passa no final. Vai pra frente, Felipe. Mas é bem interessante, bem legal.
que é o final da laparoscopia. Ele mostra uma faixa, a gente chama de faixa cardíaca, uma faixa de polipropileno, bem na região do istmo, passando aqui por trás o colo, o nó na frente anterior, aqui a vagina, a bexiga rebaixada, e se vê no ultrassom que a tela ficou bem na posição do orifício interno. Então, procedimento bem realizado, colocar a tela de maneira correta. A gente já falou da seclagem abdominal, e agora, dentro desse protocolo canadense, a gente vai trabalhar um pouco nessas pacientes que têm o diagnóstico de insuficiência com cólon já dilatado. Então, assim, a gente viu a história clínica, a gente viu o ultrassom indicando, e agora a gente vê o exame físico indicando, certo? Em pacientes que não têm contrações uterinas e que não têm infecção, existe a possibilidade de se fazer o que a gente chama de cerclagem de emergência, ou tem um nome americano que agora esqueci, RESCO, mas cerclagem de recuperação, mais ou menos isso. Como é que é ser feito isso? Você vai no exame físico e você se depara com isso aqui. Aí você se pergunta, pô, tem indicação de fazer isso? A bolsa já está aqui na vagina, já está no canal. Será que vale a pena se fazer isso? Tem uma revisão sistemática com 10 estudos. Infelizmente, a revisão sistemática não é só tem um trial, mas ele comparou a realização de cerclagem nesses casos, mostra esses casos de exame físico. A média de dilatação, se eu não estiver enganado, era 4 centímetros de dilatação do colo. 485 pacientes fizeram a cerclagem, 272 foram só com os expectantes. E olha que interessante, ele mostrou melhor sobrevida no neonatal, os partos entre 24 e 28 semanas foram diminuídos, os partos com menos de 34 semanas foram diminuídos, o tempo até o parto, entre a cerclagem e o parto, também aumentou, quer dizer, a paciente ficou mais tempo grávida, a idade gestacional também aumentou, e o peso dos bebês também aumentaram. Então, existe sim uma indicação para se fazer uma cerclagem indicada por exame físico, tanto na questão de melhorar a sobrevida neonatal, como também ela prolonga a gravidez. Tá? Então, às vezes o pessoal chama, ah, que loucura fazer uma cerclagem aqui, a bolsa já está para o lado de fora. Ah, não é porque alguma pessoa disse que vale a pena, isso é provado, isso está mostrado no maior nível de evidência dentro da medicina baseada em evidência. Então, quando chegar numa situação dessa, e você vê uma dilatação enorme, não precisa se assustar, não precisa sair chorando, desesperado. Você vai lá, veste sua roupa de missão impossível, aceita isso como um desafio, coloca a paciente em Trendelenburg, enche a bexiga por uma sonda vesical, mais ou menos 500 ml, porque a bexiga aumentada vai pressionar o segmento anterior e vai pôr essa bolsa um pouco mais para dentro. É necessário você ter uma boa apresentação da vagina, não dá para trabalhar com campo ruim. A sepsia é extremamente importante, além da colexidina aquosa, eu tenho usado soro, a gente lava a vagina com soro em grande quantidade. Em situações pouco mais extremas, às vezes, com todas essas medidas, e a bolsa está um pouco para fora, você pode até tentar, usando uma gaze úmida, empurrar essa bolsa lentamente enquanto faz os pontos. Um adendo rápido aqui, alguns serviços, eles indicavam realizar a amniocentese antes da realização dessas cerclagens, tanto para o diagnóstico de infecção, porque poderia ter essas pacientes com infecção, como também ela diminuiria a quantidade de líquido e facilitaria a redução dessa bolsa. Não se tem uma indicação clara de se fazer essa conduta para pesquisar coramnionite em bolsas prolapsadas, então não vi nenhum local recomendação disso, apenas observações em textos, tá? É só para deixar um adendo. Então, para a infecção, na verdade, para o trabalho, para ajudar no procedimento, pode até ser feito, mas você esperar o resultado, até mesmo que a cultura demore a sair, mesmo você podendo fazer um grana naquele momento, mas a cultura, por demorar a sair, não dá para você ficar esperando a cultura para fazer uma cerclagem depois de 2, 3 dias. Então, aqui é só para mostrar também a do Luquinha. Eu fiz algumas já, mas eu sou péssimo de documentação, eu não consigo,
eu não documento casos meus, até tentei procurar se alguém tinha uma foto de um que a gente fez há mais ou menos uns 2 meses no Hospital da Mulher, e não, ninguém tinha foto, eu esqueci de tirar também. Mas olha como é interessante. E você vê que o colo totalmente dilatado, depois daquelas medidas, olha como o colo ficou. E o Lucas faz um negócio bem interessante, Lucas Nogueira, que eu achei bem, que eu acho muito legal. Eles vão fazendo, eu sei que aqui tem vários pontos, e a gente sabe que não precisa dar tantos pontos, mas eles vão pegando cada vez mais próximo do orifício externo, fecha essa região, então o colo reduz, ele dá o segundo ponto e vai progredindo até a parte mais superior do colo cervical, do colo uterino. Então você vê como é interessante, uma técnica bastante interessante, e essa primeira sutura facilita que ele tracione o colo. Então o resultado foi excelente dessa paciente. Depois, se o Lucas tiver, não sei se ele está na aula, ele pode, eu não sei quantas semanas estava essa paciente. Então, a gente sabe que a cerclagem tem indicação sim. Ficou a dúvida, depois de tudo isso, se a gravidez tiver mais que 24 semanas, vale a pena fazer a cerclagem? Eu tive alguns casos, inclusive eu estava até na maternidade escola na época, a gente fez caso até de 28, 29 semanas, e eu tenho a seguinte ideia, se em 28 semanas, e tendo uma bolsa prolapsada, eu conseguir aumentar 2 semanas, 1 semana, já melhora pelo menos o corticoide. Então, assim, lógico que é uma ideia minha, eu acho que vale a pena fazer sim, certo? Mas eu não posso colocar isso como uma indicação para todo mundo. Então, o NICE e a Sociedade Canadense têm dúvidas se realmente vale a pena ou não. Isso ainda é uma coisa duvidosa. Eu fui procurar, em 2015, foi publicado um trial, achei interessante, que realizou cerclagem, também por indicação do exame físico. As pacientes podiam usar ou a progesterona ou a cerclagem entre 24 e 28 semanas. Olha que interessante. Quando você faz, mesmo com idade mais avançada, teve uma melhora no intervalo do parto, entre o tratamento e o parto. As pacientes que fizeram a cerclagem ficaram mais tempo grávidas. Os pesos dos bebês foram aumentados. E também a idade gestacional do parto foi aumentada. Então, cerclagem de emergência entre 24 e 28 semanas, ela tem sim a sua indicação. E olha que não é um trabalho randomizado. Quer dizer, bastante interessante. Então, aqui a dilatação média no trabalho foi de 4 centímetros, certo? E todas essas... Aqui só um adendo também, esse trabalho, nenhuma bolsa estava na vagina. Todas as bolsas estavam dentro do canal endocervical, mas já com dilatação do colo. Vou tentar acelerar um pouco. O pessário foi tentado ser colocado como uma maneira de reduzir o trabalho de parto prematuro. É um trabalho inicial do Goya, publicado no Lancet em 2012, mostrou um resultado bom no uso do pessário em pacientes com colo menor do que 25 milímetros. Certo? E o mais interessante é que não eram pacientes que tinham um trabalho de parto prematuro prévio, não. Se eu não tiver enganado, qualquer paciente que tinha um colo menor do que 25 milímetros. E ele melhorou o trabalho de parto com menos de 34 semanas e melhorou também os resultados adversos neonatais. No entanto, aqui a gente já mostrou, redução de 81% do trabalho de parto prematuro. E olha os efeitos neonatais, reduziu em 86%, quer dizer, é uma redução muito grande. No entanto, Nicolás publicou em 2016, no New England, uma revista de alto impacto, um estudo randomizado da mesma maneira que foi feito o do Goya, com colos abaixo de 25 milímetros em pacientes que não tinham antecedentes obstétricos, e o resultado foi totalmente diferente. Não reduziu o trabalho de parto prematuro abaixo de 34 semanas e não reduziu os efeitos adversos neonatais. Eu não tenho experiência com pessário, até quem na maternidade escola a gente tinha um trabalho com pessário, quem puder conversar um pouco sobre isso depois, eu acho interessante. E as características das pacientes entre os dois trabalhos foram muito semelhantes. Quer dizer, então, por que se teve um resultado tão diferente? Existe sim uma publicação, até em revistas médicas, que o conflito de interesse do primeiro trabalho era muito grande.
certo? Meio que ficou duvidoso aquele resultado. Mas, assim, eu apenas li, vi sobre isso. Então, existia um conflito de interesse muito importante no trabalho do Goya. Eu não sei qual era, não pesquisei isso, mas tem relatos, sim, e até em revistas, se eu não tiver enganado, até no Lancet. Então, nesse caso do Nicolás, ele não conseguiu mostrar mesmo o resultado que o Goya mostrou. Então, só para tentar agilizar um pouco mais a questão do pessário, uma revisão sistemática publicada no Nicolás desse ano, ele não indicou pessário, certo? Para nem gestação única com colo menor do que 25 mm, nem gestação gemelar, mesmo com colo abaixo de 25 mm. Tá? Então, o pessário não deve ser usado. Tá? A Sociedade Americana, falando sobre pessário, em 2017, antes mesmo dessa revisão sistemática, ela já indicava o uso do pessário apenas para trials clínicos, apenas para pesquisa, mesmo porque o FDA não libera o pessário arábico, se não tiver nada, é pessário arábico, ele não é indicado para tratamento de parto prematuro nos Estados Unidos. Agora, falar rápido, acelerar, Jorge, desculpa o tempo, sobre gemelaridade, a gente trabalhou basicamente só com pacientes com gestação única. A incidência do gemelar em trabalho de parto prematuro, a gente já sabe que é muito maior pela aquela superdistensão, então é aumentada a frequência de partos prematuros, e a gemelaridade ela é responsável por até 15% de todos os partos prematuros dos Estados Unidos. É necessário buscar um teste, tanto para predizer o trabalho de parto prematuro e também condutas que possam evitar esse trabalho em pacientes gemelares. Em 2010, foi publicado uma avaliação para saber se o colo curto tinha associação com o trabalho de parto prematuro em pacientes gemelares. Aqui, a área da curva Rock, você mostra que abaixo de 28 semanas, se eu não tiver enganado, essa curva maior é até com colo menos de 15 milímetros. Você vê que tem uma associação grande entre o colo e a... Mesmo em 34, 37 semanas, lógico que quanto mais próximo a 37, por a gemelaridade ter outros fatores associados com o risco de trabalho de parto prematuro, quanto mais próximo de 37, mais esses outros fatores vão estar envolvidos, então essa área da curva acaba diminuindo um pouco. Então, medidas entre 20 e 24 semanas é um bom preditor para trabalho de parto prematuro espontâneo em mulheres assintomáticas, mas com gestação gemelar. A Sociedade Internacional de Ultrassonografia, baseado nisso, ela colocou no seu guideline e fala do papel do ultrassom na gestação gemelar, ela indicando a medida da cerclagem tanto em gestações dicoriônicas como em gestações monocoriônicas. Então, já se sabe que pode sim estudar o colo em gestantes. Mas e aí, depois que se pesquisa, que se faz essa medida, o que pode ser feito? A ideia que se tinha era que talvez a gente pudesse fazer a mesma coisa que a gente faz na gestação única. Nós já achamos um colo curto, nós achamos uma gravidez, então vamos fazer progesterona ou cerclagem, ou icerclagem. Mas a dúvida existe, a gente não tem como comprovar isso. Então... o professor Romero, em 2017, publicou um trabalho que mostrava o uso de progesterona em gestações gemelares com colos abaixo de 25 milímetros. Essa revisão sistemática tem uma coisa interessante. Deixa eu ver. Ela inclui o primeiro trabalho do Eduardo Fonseca, que tinha pacientes gemelares, era um N pequeno, mas tinha pacientes gemelares, e inclui principalmente esse trabalho, e eu acho que é um trabalho iraniano, que ele não mediu o colo abaixo de 20 milímetros, era só pacientes entre 20 e 25 milímetros, quer dizer, já a incidência de trabalho de parto prematuro já não é tão intensa como colos mais curtos, e esse trabalho representou 70% do N dessa revisão. Então, basicamente, se a gente for atrás disso, não foi bem uma revisão sistemática, foi quase um trial randomizado. E se você observar, somente ele teve resultado positivo, é uma evidência que a progesterona melhorava o trabalho de parto prematuro em gemelares. Quer dizer, todos os outros, nenhum mostrou benefício, apenas ele.
Aqui também, avaliando, também teve uma melhora nos efeitos adversos também dos bebês. Então, parecia que o uso de progesterona em gemelares teria alguma indicação. E o trabalho dele, na verdade, o principal trabalho, a progesterona utilizada foi uma dose maior, de 400 miligramas, certo? É usada mais ou menos no mesmo período que a gente tinha falado no uso da gestação única. Então, todo mundo foi festa, né? Ótimo, a gente pode usar a progesterona, já que tem gemelar e colo curto, vamos diminuir o nosso trabalho de partos prematuros. No entanto, em 2019, a Cochrane fez uma nova revisão, pegando os trabalhos mais recentes, com um N bem maior, o N lá era 400, aqui o N é bem maior, comparando a progesterona versus o placebo em gestações gemelares, para ver a questão de partos abaixo de 34 semanas. E ela não mostrou benefício. Certo? Esse resultado, ela independente da dose utilizada, eles fizeram uma divisão entre doses, doses mais altas que 200, doses abaixo de 200, não mostrou benefício. Independente do tamanho do colo, independente do início que foi feito, quer dizer, eles fizeram toda a avaliação e eles não conseguiram mostrar o mesmo resultado que a primeira revisão tinha mostrado. Então, aqui diminuiu 10%, mas estatisticamente não foi significante. E o mais interessante, o único trial até hoje que mostrou benefício do uso da progesterona em gestações gemelares não foi incluído nessa revisão sistemática por algum problema no envio dos dados do autor. Na revisão sistemática, se você ler, está lá como aguardando os resultados dos autores, por isso que ele não publicou os dados, o que deixa ainda a gente ainda mais confuso na questão de por que que esse trabalho foi o único que mostrou o benefício da progesterona na gestação gemelar. Então, por isso, os outros não citam gemelaridade com o uso da progesterona, mas o Colégio Australiano e o Colégio Americano, eles não têm recomendação para o uso de. Alguém está riscando a tela aqui, para o uso de progesterona para evitar trabalho de parto prematuro em gestações gemelares com colo curto. E a cerclagem, será que vale a pena? A gente tinha falado da progesterona. Em 2019, teve uma revisão sistemática, eu acho, é uma revisão que tem um desenho ruim, não é um desenho bom, mas que ela mostrou uma coisa interessante. Quando o colo está maior do que 25 milímetros, ou entre 15 e 25, seria o caso que a gente usa em pacientes que têm mais risco, trabalho para parto prematuro, estão com gravidez única, e não mostrou benefício da cerclagem. Mas se esse colo de gestações gemelares estiver menor do que 15 milímetros, ele prolongou o tempo da gestação em quase 4 semanas e reduziu o trabalho de parto prematuro. E se houver, ao invés de uma dilatação, lógico, um encurtamento, uma dilatação maior do que 1 centímetro, também aumentou, se for realizada a cerclagem em gemelares, aumentou em quase 7 semanas o tempo da gestação, reduzindo o trabalho de parto prematuro até em idades gestacionais mais precoces. O detalhe do estudo, o estudo de desenho não é tão bom, ele não mostrou o benefício da cerclagem profilática feita apenas por história clínica entre 12 e 14 semanas. O único resultado positivo foi aquele que eu mostrei, mas quando você usa apenas os trials randomizados dentro dessa revisão sistemática, a cerclagem foi associada apenas, aliás, desculpa, ela foi associada com maior risco dos bebês nascerem entre 1,5 kg e 2,5 kg. Então, assim, segundo o comentário do UpToDate, não dá para se ter a certeza que realmente esse estudo pode ser usado como base para a gente começar a indicar cerclagem em todo mundo que tenha colo abaixo de 15 milímetros ou que tenha uma dilatação acima de 1 centímetro na gravidez gemelar. Em cima, está cobrindo um pouco, mas achei que são, só para terminar, são condutas e situações mais especiais que eu tentei colocar, porque pode aparecer uma vez em alguma situação dessa. Uma gestação única com trabalho de parto prematuro prévio, mas que era uma gravidez gemelar, não tem estudos. Mas os autores do UpToDate, ele
alguns autores indicam usar progesterona, já que foi um trabalho de parto prematuro prévio. É, usando fibronectina positiva, não tem benefício, o estudo óptimo não mostrou isso. É, a progesterona, após a cerclagem, sem colo curto, quer dizer, aquelas cerclagens que são realizadas eletivamente, entre 12 e 14 semanas, na verdade, muitos autores usam, eu até utilizo também a cerclagem, a progesterona, após fazer uma cerclagem de eletiva, mas não existe evidência científica. É, não se indica progesterona após a aminorrex prematura, nem em trabalho de parto prematuro, como se fosse uma continuidade. Não se usa para tratamento após a aminorrex, não se usa progesterona em pacientes que tiveram trabalho de parto prematuro por aminorrex prematura. Isso aí é uma coisa um pouco duvidosa ainda, certo? E também não se deve usar a progesterona nem para tratamento de trabalho de parto prematuro, nem para paciente que fez a inibição, conseguiu resolver e a partir daí você usar a progesterona. Isso não mostrou benefício, tá? Então, pessoal, é isso. A competição do Dr. Edson, que ele mostrou na última semana a igreja lá do Brejo Santo. Estou mostrando aqui um pouco de água lá em Limoeiro, para ele poder tomar um banhozinho lá na Barragem das Pedrinhas. Eu gostaria de agradecer, Felipe, foi uma aula excelente, que conseguiu trazer assim, os principais trabalhos que a gente tem sobre isso e esmiuçar, né, trabalhos que têm metodologia muito diversa e fica difícil da gente julgar, né, e você conseguiu não só esmiuçar, mas julgar de forma muito legal. Eu vou fazer logo as perguntas, eu vou perder as perguntas que estão sendo feitas agora, porque eu vou trazer as que foram feitas no decorrer da aula. Tá bom? Uhum, tá. Então, teve uma da doutora Marjorie, que a pergunta é, nas mulheres não grávidas, existe algum estudo que nos faça fazer investigação de medição do colo previamente à gestação, valendo a pena medir o colo para selecionar melhor quem tem risco? Não, Sinara, não, nenhum trabalho, na verdade, antigamente se falava muito em competência em estímulo cervical e o diagnóstico fora da gravidez, quando se passava uma vela de EGA mais grossa ou quando facilitava a esteroscopia, mas em ultrassom não tem nada e até mesmo esses diagnósticos antigos, eles não mostraram benefício, nem mostraram indicação se fazer qualquer procedimento baseado neles. E aí depois a pergunta da Catiane, mas acabou sendo respondida no decorrer da aula, teve uma pergunta do Dr. Eugênio Pacelli. Quais progesteronas dispomos, doses e eficácia? A aula já foi longa, não quis me detalhar muito nesses dados, mas assim, a maioria dos protocolos são 200 microgramas de vaginal, de progesterona micronizada, ultrogestan, evocanil, a gente pode falar aqui tranquilo, não tem nenhum conflito de interesse. Nos Estados Unidos, eles usam o caproato de 17-hidroxiprogesterona, que é uma progesterona injetável, que a gente não tem aqui, então basicamente a gente usa isso. Existem trabalhos com uso de gel, 90 gramas de gel de progesterona, eu não tenho conhecimento, nunca usei, então assim, eu uso mais o que é mais fácil comercialmente. Tem um aqui do Dr. Juvenal. Medir comprimento do colo em paciente com suspeita de trabalho de parto prematuro. E o que isso pode mudar a conduta? Na verdade, em pacientes que têm o trabalho de parto prematuro em vigência, a indicação de medida de colo não é feita em nenhum momento. Ela não mostrou nenhum benefício você medir, até mesmo porque você não tem nenhuma conduta para realizar, dependendo do resultado. Agora, doutor César Pinheiro. Felipe, recentemente o professor Romero, no webinar sobre colo encurtado, apresentou estudos de que até um terço das pacientes, mesmo assintomáticas, teriam infecções. Ele as tratava e advoga o tratamento. Na sua extensa revisão, viu algum trabalho nesse tópico? Sinara, assim, a questão de antibiótico, eu vi sim, não vi nada relacionado com o uso de antibiótico para melhorar ou não o resultado, na verdade, não, né, porque não tem publicado. Principalmente em colos dilatados, não sei se foi o caso do que ele descreveu,
Alguns serviços, eles utilizam amoxicilina endovenosa nas 48 horas da progesterona, até iniciando um pouco antes, e dão alta para paciente com o uso da amoxicilina mais clavulonato por 8 dias. É o que se tem um melhor benefício, parece ter um melhor benefício, em algumas situações, é a indometacina. Porque como você faz a cerclagem, você pode aumentar o processo inflamatório, além de poder aumentar a quantidade de contrações. Então, a indometacina poderia, por ser um medicamento usado para diminuição das contrações, ela pode ser utilizada nas duas situações, para diminuir a inflamação e para diminuir as contrações uterinas. Mas realmente antibiótico, assim, para dentro disso eu não sei, não vi. Só coisas isoladas e dentro dos trabalhos, alguns estudos realizando a associação da cerclagem com o uso do antibiótico. Pode comentar, Sainara, para não perder a oportunidade? Não, por favor. Não existe evidência científica que o uso do antibiótico no momento da cerclagem da paciente com colo curto melhore resultado. É a mesma coisa da utilização do antibiótico para o trabalho de parto prematuro, né? Até os estudos antigos já mostravam que a utilização de forma rotineira de antibiótico para paciente que está inibindo trabalho de parto prematuro não modifica resultado. Tem uma condição nosológica relativamente recente que também tem pouquíssimos guidelines e não tem nada randomizado, são as pacientes que a gente identifica também SLUD. Que aí alguns serviços fazem um protocolo específico de tratamento com antibiótico, mas nada com evidência científica forte que justifique o tratamento de forma rotineira. Eu tenho um protocolo da Escola Paulista que eu não quis colocar, porque como é uma coisa muito controversa, eu queria tentar trabalhar o máximo possível dentro da medicina baseada Perfeito. em evidência. Perfeito. Mas existe sim, na Escola Paulista, em colos curtos, eles fazem a progesterona com antibiótico, com a presença de SLUD, eles fazem até internamento se o colo for muito curto, com o uso de antibiótico endovenoso. Tá. Aproveitar que o doutor Edson está aí com a palavra para ele falar um pouquinho também da experiência, já que a maternidade participou, né, de um estudo de berçário e que ele é sempre envolvido. Porque, assim, a respeito daquele trabalho do Goya, o que eu vi de crítica era que a incidência de parto prematuro que foi encontrada no estudo dele era muito maior do que o que a literatura mostrava, né? Então, por isso que foi considerado controverso. Mas não sei se o doutor Edson quer falar mais alguma coisa sobre o berçário. O pessário, aparentemente, com aquele trabalho de Goya, parecia que vi para substituir ou ajudar nas pacientes que a cerclagem não era indicada, ou na substituição mesmo da cerclagem de uma forma geral. Mas os outros trabalhos não conseguiram replicar os resultados que Goya publicou. E aí a gente participou, juntamente com a Unicamp, um estudo multicêntrico randomizado para pacientes com colo curto abaixo de 30, que provavelmente será uma crítica que será feita a esse grupo de pacientes. Eram gestações únicas, que era feito rastreamento universal. Quando se identificava o colo menor do que 30, ela era randomizada para fazer progesterona ou progesterona e pessário. Nós concluímos a coleta de amostra e estamos aguardando os resultados finais. Nós pesquisadores, nós não temos ainda noção de como foram os resultados. De tal sorte, que corroborando aquilo que o Felipe comentou, que a utilização de pessário deve ser reservado para os estudos clínicos. Ou, eventualmente, como medida heróica naqueles casos em que a gente fez cerclagem, não conseguiu, a paciente evoluiu com redução do tamanho de colo, é uma paciente extremamente ansiosa e que já teve várias perdas, a utilização de pessário nesses casos são descrição de casos anedóticos que sem grandes resultados ainda, Sinara. Tem mais perguntas? Deixa eu achar aqui. Sumiram as perguntas para mim, mas eu lembro que tinha uma Tem uma da Marjorie sobre gestação gemelada e rotina. Isso, que acho que ele respondeu, né? De que Já não tinha respondeu? evidência na literatura.
E em relação... Não, a... vou só falar... Ei, Ed, deixa eu falar aqui alto, porque eu estava mandando no privado, que a gente aperta e às vezes a pessoa apertou, a pergunta vai para a pessoa. Ô, coisa triste esse negócio de tecnologia. Para a gente incompetente. Não, o que eu estou querendo saber é o seguinte. Algumas clínicas de reprodução assistida, de rotina, estão fazendo cerclagem em gestação múltipla. Existe algum respaldo científico que eu realmente desconheço, mas, de repente, pode aí o Felipe ter lido alguma coisa. Felipe? Márcio, realmente ainda é controverso, tá? Fica, é um pouco difícil eu poder dizer que pode ser feito, tá? Eu vou dar uma experiência, vou falar de uma experiência que eu tive. Até eu acompanhei com o professor Erlani, uma gestante que tinha um trabalho de parto prematuro prévio há 3 anos, e ela estava com gravidez gemelar. O Erlani, durante o morfológico, fez o colo, estava 20 milímetros, e eu preferi fazer a cerclagem. Ela já estava usando progesterona, que mesmo sendo gemelar, eu usei a progesterona, tá? Porque ela tinha um histórico de trabalho de parto prematuro prévio, e eu fiz a cerclagem porque o colo diminuiu. Eu não lembro o tamanho do colo, mas era um colo diminuído mesmo, e eu consegui levar até o final. A outra, a gente não levou até o final. A gente teve o parto com 33 para 34 semanas. A gemelar, ela operou com 36, porque um dos bebês era restrito. Então, assim, a experiência que eu tenho, eu já usei sim. Tá? Mas dentro da literatura, a gente não tem essa certeza, não. Mas eu acho que a pergunta dela, Felipe, é fazer de rotina em todo o gemelar, independente do colo. Ah, não, não, não. Isso aí, não. Perfeito. Concordamos. Aí tem outra pergunta também da doutora Marjorie, que é: qual fio você usa? Eu costumo usar o Prolene Zero. Eu tinha o código de um Prolene da Ethicon, muito interessante, porque eu gosto da agulha pequena, eu não gosto muito da agulha grande. Por uma experiência ruim que eu tive na maternidade escola, eu ainda lembro bem dessa paciente, a gente não tinha uma agulha pequena. A ponta da agulha, quando eu fui passar um dos pontos, na verdade não a ponta, a parte onde fica inserido o fio, ela raspou a vagina, pegou uma artéria que essa paciente chocou numa cerclagem cervical. Então, a partir daí, eu preferi sempre usar uma agulha menor, eu acho que fica mais fácil de manipular. Eu até me acostumei a usar muito J3T nas esterectomias vaginais, então acabei me habituando a usar agulha menor. Então, eu faço com um Prolene Zero da agulha pequena, que eu acho mais fácil manipular, e também porque eu acredito que diminui a chance dessa agulha passar para dentro do canal. Então, em casos em que a bolsa está dentro do canal, fica mais difícil de eu acabar perfurando o canal. Então, eu uso o zero e eu faço geralmente 2 pontos. Tem outra da doutora. Sim, Nara, você me permite fazer uma pergunta? Claro, sim, faça. Felipe, eu queria te perguntar, acho que eu mandei a pergunta, mas foi no privado aí a confusão. No protocolo da MEAC, vocês têm utilizado antibiótico nas pacientes que têm bolsa protrusa, mas que não é possível fazer a cerclagem ou por tempo, ou porque é incapacidade técnica mesmo de fazer? Essa é a primeira pergunta. Vocês estão utilizando rotineiramente como se fosse uma ruptura de partes membranas ou não tem feito antibiótico nessa situação? E a segunda, você parcialmente já Aqui. respondeu, que era a questão do SLUD, né? Então, vocês têm seguido, a princípio, aquele protocolo de antibiótico que foi proposto pela Paulista e USP lá. É mais ou menos isso aí que vocês estão fazendo? Aqui, eu queria muito poder responder dessa maneira, o que é que vocês estão fazendo, mas eu saí da MEAC, está com 3 anos. Mas tem Então, responde aí, então. Sinara, George, querem comentar? Qualquer coisa Não, eu posso posso. contar, Tati. Pode falar, Posso? professor. Pode falar. Pode também falar. Joaquim, essa pergunta é recorrente, tá? Não há nenhuma evidência científica recomendando tratar bolsa protrusa como rotura anteparto de membranas ovulares. Isso não está escrito no protocolo, tá? Nós não temos consenso entre o grupo da clínica obstétrica. Alguns fazem, outros não. Eu, particularmente, não gosto, tá? Como não tem evidência científica forte, isso não está escrito e até agora a gente não parou especificamente para tratar
sobre isso, tá? Eu concordo com você de que, no meu modo de pensar, como não tem evidência científica forte, na minha prática eu também não faço. Mas há também uma certa, vamos dizer assim, dubiedade de condutas entre lá no Hospital Geral, alguns colegas querem fazer, outros não. Veja só, aí eu raciocino da seguinte forma. Não tendo evidência científica forte, fazer ou não fazer, nenhum dos dois estão errados. É só... O que cada grupo que pensa os protocolos do serviço acaba definindo como conduta. Na maternidade, nós temos profissionais que sugerem e outros profissionais que não sugerem. Então, eventualmente se usa, eventualmente não usa. Eu, particularmente, não uso. Está escrito, mas ninguém critica. Tudo bem se usar. Joaquim, assim, não falando da maternidade escola, mas o que eu vi é, fora em serviços maiores, eles trabalham muito com amniocentese. Então, eles podem utilizar a amniocentese como maneira de pesquisar a infecção, com bacterioscopia, com cultura. Certo? Talvez seja um procedimento mais complicado para a gente. Então, pelo que eu leio, eu não faço antibiótico nessas situações, mas pelo que eu leio vejo alguma discussão, eu leio em algum estudo mais isolado, que em alguns serviços eles gostam muito de usar a amniocentese para investigar a infecção antes de fazer qualquer tratamento para antibiótico, uso a amniocentese para identificar a infecção e a partir daí fazer o tratamento. O doutor Elson está comentando aqui no chat que o César Carlos está comentando que o HGF, o César Carlos faz. Se quiser comentar alguma coisa, Elson, à vontade. Não, é só que realmente nós passamos na questão da revisão do protocolo do hospital o ano passado e se decidiu, mesmo sem tanta evidência, realizar-se, né? A gente decidiu que não ia fazer cerclagem nessas pacientes, cerclagem heróica, mas decidimos que mesmo sem evidência se faria. Mas realmente a gente não tem o levantamento de dados se isso teve uma resposta positiva ou não. É aquilo que eu comentei, né? Não tem evidência científica nem para um lado nem para o outro. Então, quem estiver fazendo não está por todo errado, quem não estiver fazendo também não está por todo errado. Perfeito? Tem outra pergunta, doutora Isabela. Na cerclagem transabdominal, em que momento retirar e a técnica para retirar? Certo. Primeira coisa, a cerclagem abdominal, o parto é cesariana. Quando a paciente deseja engravidar novamente, você pode deixar a fita lá, não tem problema nenhum, funciona para a próxima gravidez. Se a paciente não desejar ter mais filhos, aí você pode retirar a fita no mesmo momento da cesárea. E se tiver difícil retirar, você pode deixar a fita lá e em algum momento que ela for fazer algum procedimento cirúrgico abdominal, você aproveita e tira, ou se ela não for fazer, você pode deixar a tela lá. Ela não vai causar nenhum problema. Mas geralmente é tirado no momento da cesárea, quando a paciente não quer ter mais filho. Bom, alguém mais quer fazer alguma pergunta? No chat só elogios, Sinara. Mas perguntas eu não estou lembrando. Não sei se deixei passar alguma. Sinara, está ouvindo? Estou sim, doutor, pode falar. Sinara, está ouvindo? Estou sim, doutor. Eu queria só fazer um comentário aí, voltando um pouquinho essa questão do antibiótico. A gente não tem, assim, nada de evidência científica, como o Edson falou, e o próprio Joaquim concorda, mas eu acho que muito mais importante do que fazer antibiótico é a gente rastrear a infecção. Então, normalmente, o que é que eu oriento para os residentes? Não faz antibiótico, mas tem que rastrear a infecção como se fosse uma amenorreia. Né? Ficar vendo ali os sinais vitais, fazer um leucograma semanal, tá certo? Por quê? Porque a gente sabe que muito provavelmente aquela parte da membrana que está exposta vai ser colonizada por bactérias ali da vagina e a chance do paciente fazer um coriomielite nesse tipo de paciente é maior, certo? Perfeito, Homero. Boa lembrança. É isso aí. Homero, inclusive o pessoal da Paulista que lidava com esses guidelines aí, que lidava com as pacientes que faziam muita cerclagem, uma das condutas que eles tinham quando iam fazer a cerclagem de urgência, a cerclagem heróica, como o Edson falou, era de não realizar a cerclagem logo no momento diagnóstico,
justamente porque eles achavam que essa paciente havia um risco maior de contaminação, então eles aguardavam 24 a 48 horas, preferencialmente 48 horas, antes de fazer, para não fazer a cerclagem já num processo infeccioso desencadeado. Né? Então, é uma conduta que eu acho que é de bom senso também, isso que eles fazem lá. Exatamente. Foi mais um pedido, né? Não é bem uma pergunta, pediu para você comentar, Felipe, sobre lesão de colo durante o parto vaginal nas pacientes cercadas. E via de parto. Entendi, como é? Pacientes via com... de parto, e se isso. Se a via de parto pode piorar a lesão do colo. Sim, eu não vi nada relacionado a isso. Lógico, se depender do tipo de parto vaginal, se você tiver um parto mecânico, uso de fórceps, alguma laceração maior, isso pode influenciar posteriormente no aumento da chance de você fazer insuficiência cervical. Certo? Não sei se é isso que ela está perguntando, mas somente... Porque eu não sei quem é, porque é só um número, não sei se a pessoa quer falar, eu não sei o nome, mas assim, fala do aumento do dano de lesão do colo no parto vaginal. Eu não sei se eu tinha entendido que era o caso de você não conseguir tirar as fitas Não sei. Mas idealmente, quando você é um paciente de trabalho de parto, que é parto normal, você tem que retirar logo a cerclagem, porque senão vai realmente lacerar o colo inteiro. Mas a via de parto, a indicação é obstétrica, né? É importante que fique claro. A não ser a cerclagem abdominal, as outras cerclagens podem perfeitamente, como diria o Rezende, parturir pelas vias baixas. Pode sim, tanto que a indicação é retirar com 37 semanas, 35 a 37 semanas. Especificou agora assim, via de parto escolhida, se tem indicação de parto abdominal para não piorar a incompetência. Não. Mesmo a paciente que já tem cerclagem, ela teria indicação de fazer uma nova cerclagem na próxima gravidez, então ela pode ter parto normal tranquilamente. Pronto, já se sentiu. Foi. Mais alguma pergunta? Alguém quer mais? Ei, Sinara, pergunta aí do meu repouso. A cliente fica acamada após cerclagem por toda a gestação nas não heróicas? Não. Na verdade, até as heróicas, alguns protocolos deixam a paciente em repouso no hospital, 48 horas, e a questão do repouso não mostrou muito benefício quando comparado ao não repouso, mas existem protocolos dentro das revisões sistemáticas que eles indicam repouso, não descreve como é esse repouso, certo? Mas eles pedem para tentar, eu acredito que seja um repouso relativo, né? Pelo menos evitar algum esforço. Aí, em relação à fita na cerclagem abdominal, a pergunta é se não leva hematométrio, você não tirar. Assim, não leva hematométrio, geralmente não se aperta tanto. Tá? Tanto que você faz previamente a gravidez e não impede uma gravidez. Ela não foi associada com estenose e com diminuição da fertilidade. E tá se perguntando se faz antibiótico para o SLUD. A gente já tinha comentado, né? Que sim. E doutor Juvenal, especificando uma pergunta que ele tinha feito mais para trás, mediu colo para diferenciar falso trabalho prematuro de verdadeiro trabalho de parto prematuro. Se tem evidência... Na verdade, a medida do colo ela é feita ou pacientes, o screening universal, que se faz com todo mundo, naquele de preferência no momento do morfológico, ou então em pacientes que já têm uma história de trabalho de parto prematuro prévio, você fazer essa medida um pouco antes. Quanto a fazer depois de 24 semanas, como fazer se a paciente está diferenciando em trabalho de parto prematuro prévio, em trabalho prematuro verdadeiro ou falso, não vi nada sobre isso, eu acho que não tem. Geralmente a gente não faz ultrassom, não. O doutor Américo quer falar alguma coisa, né, que ele tem experiência em ultrassom em trabalho de parto, não sei se ele quer comentar. Eu queria, tá ouvindo, Sinara? Eu sim.
É, muito mais importante do que o ultrassom, eu sempre tenho falado isso, é um ponto que eu bato muito lá na maternidade escola, é a questão do Bishop, tá? Paciente com ameaça de trabalho de parto prematuro ou trabalho de parto prematuro na admissão tem que ter o Bishop para depois, no outro toque, a gente comparar antes da alta para ver se teve evolução ou não, certo? Isso é muito mais importante, a avaliação clínica do colo com o Bishop, né, tá certo? Do que o ultrassom propriamente dito. Mais alguém? Acho que não, não. Eu acho que foi ótimo. Excelente. Maravilhoso. Eu estou de folga hoje. É. Eu quero saber quando é que vai ser a do George, Edson. Eu vou. Pois é. Eu queria. Eu estou na minha rede hoje. Eu queria parabenizar. Mas você está na sua rede, está com 3 meses. Eu queria parabenizar o Felipe pela excelente aula, pela excelente revisão, aula muito atualizada. É, eu costumo dizer para os meus residentes que tem 2 profissionais que eu admiro bastante pela formação geral que eles têm. Um é um que foi meu R+, que é o Homero, e o outro é o que foi R-, não R- contemporâneo, que é o Felipe, né? Então, eles perpassam todas as áreas da ginecologia e obstetrícia, sem se fixar especificamente em uma, fazem ultrassom, fazem videolaparoscopia de uma forma geral, fazem um pouco de urogineco, faz um pouco de patologia trato genital inferior, faz muito bem a obstetrícia, ou seja, são profissionais com formação geral muito completa. Então, eu fico muito feliz pela sua apresentação, Felipe. E para variar, né, tu acabou puxando de novo para a cirurgia minimamente invasiva, falou mais de laparoscopia do que do pessário, né? Mas isso vai ficar marcado. Parabéns, foi excelente. Foi excelente. Que eu passei o vídeo, que já foi interessante. Excelente. É isso aí, Felipe. Parabéns, aula muito boa, viu, cara? E Edson, muito obrigado aí pela oportunidade, viu? Forte abraço a todos. Próxima semana, olha, todas as outras aulas já estão disponíveis no canal do YouTube da Residência Médica, inclusive a de endoscopia ginecológica, a de ginecologia e a última de diabetes, manejo obstétrico. Amanhã ou depois, a aula do Felipe estará também disponível no canal do YouTube da Residência Médica. Forte abraço a todos, até a próxima semana. Ah, boa noite. Abraço, boa noite, pessoal. Foi um sucesso. Parabéns, Filipão. Felipe, eu tenho uma dúvida agora. Quem é que estava no interfone? Era a tua comida? Esse interfone não parou de tocar, rapaz. Já saiu ele. Já não ficou nem. Não ficou pra dúvida, não. Tchau, pessoal. Boa noite.